C4 is in place now! C4 is gonna go now! Já tá na merda por causa disso. Já tá no tempo inteiro. Vamos ver. Where are you? I spotted a hostile tank in your area. Caindo do Jace, eu tenho que cantar a musiquinha. Oi? Eu não entendi. Vai. Porra, que estágio louco. Ah, tá bom. Eu tentei. Tá, então vou amanhã. Tá bom. Nossa, meu gráfico de jogo, velho. De longe que eu tô achando que tô na cor. Otário! Era do inferno, mano. Ai, motherfucker! Jesus, velho! Olha quanto nele! Porra! Die, motherfuckers!